Meus lindos, vamos lá, vamos aprender agora esse pontinho aqui. Esse eu já ensinei. Agora a gente vai para a segunda parte, que é esse botãozinho aqui. Já deu um início bom, deixei o meio só para mim mostrar a você como se borda na transversal com a linha mesclada, mas sempre mesclando ela para ficar bonito. Vamos no nosso passozinho. Colocar a agulha aqui. Universal. Vamos colocar, vamos para cá. Puxa assim. E novamente puxa para o seu lado, novamente, tá vendo? Só tomando a linha assim, ó, puxando ela para o seu lado, juntinho. Se quiser, pode bordar com duas linhas para ficar mais grossa. Se não quiser, pode seguir assim com uma só. E vai bem juntinho o ponto. Viu? Sempre que ele ficar assim, em cima do outro, você passa a agulha. Que ele vai ajeitando. Só tomando a linha cá, ó, e lá, a linha sempre pro seu lado, nunca deixa a linha pra frente, sempre pode pra cá. E aqui eu quero mandar um beijão pra vocês todos que estão me assistindo agora, um abraço e até o próximo ponto, se Deus quiser. Fica na paz.